Vamos fazer o seguinte, Lins. Será que R$2.000 eu consigo abrir uma caixa de cada do CS? Uma caixa de cada? Tá ligado? Tá ligado? Vamos ver quantas caixas. Recipientes. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 33, 34, 35, 36. Acho que vai, Lins. Vezes 13, que é que custa a chave. 460. 460 de chave que eu vou gastar. Eu vou fazer, nem que eu tenha que vender mais coisa. Vamos abrir uma caixa de cada no CS, guys? Quem anima? Quem anima? Eu animo, eu animo. Bora. Eu tô streamando aqui já. É na conta do inscrito? Não, a minha conta secundária. Essa conta aqui que ganhou é Emerald, hein, clã? Vamos lá, rapaziada. Vamos abrir 38 caixas. É uma de cada, ok? É uma caixa de cada do CS, ó. Junior Lins, você tem um palpite pra falar qual que vai dar boa. Qual caixa que vai dar bom? Calma, vai passando que eu vou te dizer agora. Não, vamos não. Enquanto você vai decidindo, eu vou pegar um energético. Essa do 20 anos, do CS 20, vai dar bom. Qual que você falou que vai dar bom, Lins? A do 20 anos. Não sei porque eu senti ela. E já foi, tá? Meu Deus, aí eu não sabia. Se eu soubesse que era a primeira... Parabéns, Lins. Olha que palpite maravilhoso. Era a primeira... Agora o Paraíba. Vai, Paraíba. Qual caixa que você acha que vai dar bom? Ó, eu vou dizer e você vai ganhar. Armas da Operação Vanguarda. Ó, melhor que a do Lins, hein? Uma bloco, porra, igual a minha. Mas a dele é roxa, a sua é uma bosta. Ok, é azul. Azul pra roxo é só uma tonalidade. Se bem que em questão de skin, essa daqui é 1000 vezes mais bonita que essa aqui. Muito mais bonita, o cara deve... E o valor, e o valor, e o valor? O valor, a sua Glock, Paraíba, vale incríveis R$6. A do Lins, 50 centavos. Presente. É, ok. Presente, presente. Mais uma chance, Lins, aonde? Gama, na esquerdinha, a primeira da esquerdinha, é essa aí mesmo. Vê agora aí, ó, a M4 branca lindíssima nas suas mãos em 3, 2, toma ali. Eu quero Carambit, Gamma Doppler, Emerald. Não. É bonita essa AUG, viu? Qual agora, Paraíba? Meia fragmentada. Meia fragmentada, vamos lá. Bora. Balança a caixa. Balança a caixa? Não balança. Balancei, pô. É uma merda. Lins, e agora? Vai baixando aí, que eu tô sentindo uma melhor. Prismática. A 1 ou a 2? A 2, a 2 é melhor, a 2 é melhor. Eu já ganhei uma safira nessa caixa aqui, viu? Nessa prismática. Não, vai ver agora o que vai vir aí, ó. Pega ali. Toma ali, nossa senhora. E agora, Paraíba? Agora você vai na caixa cromática. Caixa cromática? Vai vir faquinha nessa, viu? Vai vir faquinha balança, nessa. Balança, balança. Fala nele! Caralho! Eu não vou tomar o seu boleto que eu não aguento. R$2.400! Fala da Valve aí, ó. Só não é melhor do que o Cupom Mago, mas tá bom. Ai, meu Deus, não é possível que deu certo isso aqui, mané. Mano, 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta caixa veio a faca. Na minha caixa. Ei, foi na do Paraíba. 0.3 aqui, ó. 0.03. Caralho, eu falei, ainda cantei a bola. Vai vir faca nessa, viu? Ainda falei. Lins, sua cal agora, Lins. Da Fênix. A da Fênix é boa. Essa daqui é que pode vir a Alpes e Móveis. Viu? É. Você não quer a Alp, não? Agora você tá perdendo pro Paraíba, né? Não, mas a Alp é boa, a Alp é top. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, ó, ó, ó. A Umpzinha, Ump top, Star Trek, né? Saulo, vai na caixa Revólver. Caixa Revólver. Eu tô torcendo pra vir um Revólver Fade, viu? É uma caixa só de Revólver, eu não boto fé, não. Não, não, tem skin, mas tem um Revólver como a principal skin da caixa. Tá. Pega essa P2000, toma. Qual agora, Paraíba? Não, Paraíba não, Lins, Lins. Essa Falcon. Essa daqui só vem faca Falcon, Lins. Você podia ter escolhido muitas melhores. É ruim essa faca, então não vai vir não, pronto. Não, vai vir, eu quero ela. Ah, pensei que você não queria. E por isso agora você ganhou essa USP aí, por deixar de ser linguão. Saulão, confia. Caixa Horizonte. Vai vir essa AK, viu, Paraíba? Vai vir a AK. Empurra a AK, chat. E o chat não escolhe nunca. Vai no chat do Lins do Paraíba da AK pra eles, pô. Você tá vendo no chat, né, ô Paraíba? Não. Essa faca aqui foi cal sua ou do chat? Minha, 100% minha, 100%. Ah, e você, 100%. Lins? Vai na presa quebrada. Na presa quebrada, vamos lá. Eu senti agora, eu senti... Luva, né? Luva. Não, eu senti a M4 branca. Ah, legal. Eu senti, ela tá dentro de mim. A M4 branca tá dentro de tu? Não, toma essa CZ. Abre a caixa aí. Caixa especialista. Essa aqui? É. Espectral, porra. Que especialista. Não, é o submarino. Balança ela, Saulo. Balança. Ó. Minimalware. Caralho. Tá ganhando, né? Caralho, que um pipica, tá? Fala pra mim, Lins. Caixa prismática, original. Era pra ter ido nela antes e o Paraíba agora tá passando de mim por isso. As cal do Paraíba tá chato, hein? O Paraíba tá bem pra caralho, olha só. Olha. Qual, Paraíba? Caixa... Tem mais pra baixo não, né? São só essas aqui. Caixa espectral. Em qual que veio a faca? Foi em qual mesmo? Nossa, essa cabelo de esporte é muito bonita. Lindíssima, e vai vir ela. Eu tô juntando dinheiro na Steam pra comprar ela de volta, que eu tive ela. Boa, essa deserta é top. Saulão, vou te dizer agora a caixa zica do baile. Operação Fogo Selvagem. Uau! Como que é? Como que é o uau? Mano, eu queria sacar, hein? Você queria não, você quis. Ela já é... Agradeça que ela já é sua, meu irmão. Agradeça aí, ó, que essa Mac 10 azulzinha. Ela é sua. Star Trek brilhando mais que catarro na parede. Ah, tá. 00000. E agora, Paraíba? Só, mandei a boa. Caixa de luvas. Caixa de luvas. Eu achei que o Lins ia roubar a caixa de luvas do Paraíba, mano. Não, eu não tô indo por preço, não. Eu tô indo pelo que eu tô sentindo no fundo do meu rearte. Pega essa MP9 aí, toma. Vai, Lins. Vamos fazer o seguinte, vamos mudar de arma do caçador? Arma do caçador, tá. Toma, vai vir a USP, hein? Eu quero a USP. Receba. Eu quero a USP. Receba. Nem essa passou a USP. Caute camuflado de trig. Paraíba, qual que é a boa? A cal é caixa coice. Coice, a primeira aqui, ó. Balança. Essa USPzinha é God. É, mas a UMP também é legal. Essa caixa aqui foi eleita a pior caixa do mundo. Vai, Lins. Caixa fraturada. Essa caixa é boa, viu? É da Eagle. É a da Grok. Você vai receber essa Grok aí, grocada. Que Glock? Essa grocada é boa, pô. Essa daqui? Então tá bom. Pega essa Tech 9, então. Fica reclamando do prêmio que eu tô te dando. Se vier a Tech 9, eu vou ficar puto, viu? Opa! Losezinha de 20 mil reais, tá bom. É meio bunda, mas é bom. Agora tu vai rir pra caralho. Caixa Operação Hydra. E vai vir a luva. Será? Vai vir a luva. A luvinha com a Hydra. Ó. P90 é top. Qual, Lins? Saulão, sombria. Ela vai vir das sombras pra me reerguer quanto nessa batalha aí. USP que eu confirmed, hein? Ou a M4 douradinha. Ó, a luvinha. Ah, passou a casinha. Não olhe nem pro lado nem pro outro. Operação Gama. A operação foi foda. É só militar. Operação Gama. Ele não balança a caixa. Tô balançando a caixa aqui. E ele só balança na tua, viu, Paraíba? Ele só balança a tua. A minha ele não balança, não, ó. Colin. Ataque ofício. Essa aí. Ofício. Mas balança a minha aí, essa do orifício. Balança aí. Não é operação, não, Luiz. Não, relaxa, pô, relaxa. Ataque do edifício. Fica tranquilo aí, agora pega esse prêmio. Ó, legal. Ó. Pega essa promoção aí, ó. StatTrak. Mergulhou no balde de piche e saiu isso aí, ó. Não, vale mais. 60 pila, pô. 60 conto. Tá desmerecendo. Vamos da minha faca, Lins. Paraíba. Vai 100%, 100. Assim, vai com a mão no ovo. Caixa aperto. Luva. Balança. E vai vir uma luva vício, viu? Balança. Saulão. Esqueceu de vir, Saulão, luva. Pega essa... Sonhos e pesadelos. Não, mas aí vai vir a... Vai vir a faca, né? Ah, vai vir a faca? Vai, claro. Poxa. Caralho, nós ganhou uma... Eu até agora não tô acreditando que nós ganhou a faca, mano. E agora, Paraíba? Agora, todo mundo tá dizendo e eu vou na cal do chat. Foi na operação Caixa Armada da Operação Libertação. Caixa Armada. Liberte-se na Butterfly. Bora, vai vir a Butterfly. Butterfly com fria. Olha! É bonita. Mata igual a Butterfly. Correnteza, correnteza, correnteza. Eu tentei dar a cal pro Junior Lins de uma caixa pica. Não, mas você vai me dar cal de uma cal, é essa daí. Legal, legal, legal. Vai somando os preços que tu vai ver que essa tua faca vai ficar por nada. Ah, vai sim, aqui ó, R$80. Não, calma, 80 com 60, com mais as moedinhas já deu 300. Vai, Saulo, e morde. Caixa cromática, morde. Qual das duas? A primeira. Vai. Balança. Ele não balança, tem que balançar, Saulo. Quando vier pegar, tem que balançar. Se eu balançasse um pouquinho mais, era cá, né? Pega essa daí, ó. Ofensiva de fim de ano. Pega. Isso. Toma. Olha o que pode vir nela, ó. Não, mas, pô. Olha o que pode vir nela, ó. Olha o que... headline, linhas vermelhas. Mano, essa caixa aqui, qualquer coisa que vier é bonitinho, viu? Menos essa Bison, né? Menos a Bison. Ó, já vou dizendo que aqui agora é o chat Danger Zone. Vamos. Danger Zone é boa. AK Azimob agora, tá? Nunca. A última caixinha é cromática ali, né? É, sobrou isso aqui. Não tem. É, depois é as pretas, depois é as maletas ou depois as maletas, depois as pretas? Na ordem que vocês quiserem. Agora pode misturar a ordem, né? Pode misturar, pode... Pronto, agora você, Paraíba, você vai ter a honra de escolher a primeira caixa top. Caixa armadas do CSGO. Qual? Sem nada aqui. É, a primeira. Essa é a da K, Case Hardened. Essa é da AWP. Essa é a caixa mais cara do CS, guys. Essa caixa custa R$400. Só a caixa. Balança. Vem cá. Boa. Humilde, SSGzinha. Mas, Lins, só pra vocês terem uma noção, essa SSG aqui vale mais do que a K sua, viu? R$74. Operação Bravo. Essa é a da Fire Serpent. Opa, eu já cliquei. Então a Fire Serpent já é minha. Pode se considerar dono. Aí, ó, é minha. Senhor da glória. Você agora, Paraíba. Vai 100% na caixa Sport Fim 2013. 13. Meu Deus, Paraíba escolheu a pior das caixas. Essa aqui nem balançar dá, viu, Paraíba? Você, JR Lins, tem mais 4 caixas só, hein? A caixa 3. Armas do CSGO 3. Dale. Que era a USP. Você, Paraíba. Caixa armas do CSGO. Já foi. O telescópio bateu nele 100%, pô. Telescópio submarino. É isso aí. Nossa, só tá vindo arma que não dá nem pra usar, pô. Mano, essa faca foi muita sorte, Lins. Você não tá entendendo. Foi muito. Eu tô entendendo. Muita sorte. Eu acordei 12 pessoas aqui em casa. Qual? Saulão, eu acho que na época que 2013 era bom, 2014 é melhor. 14? É. Ó, AK Jaguar, hein? Bora. Minha última chance de profits. Nossa. Mas ou vem muito bom, ou vem um cocô, né, mano? Ah, não é tão cocô assim, não. Quanto que vale essa USPzinha aqui? R$40. Ela é horrível. E agora, a do Paraíba, obrigatoriamente, Alpibum. Deveramente legal a Alpibum. Mas, nossa... veio a Mag 7. Guys, ganhamos a faquinha. Ganhamos o que mais de bom aqui, ó. Foi a faquinha. A casinha cá em cima. É. A preta também. A AK preta. A AK preta. StatTrak. Mano, o que salvou... E o Paraíba. O que salvou foi a faca 100%, guys. Porque o resto... Agora, rapaziada, vamos ver. Vamos ver se dá pra eu pegar lá no CSGO.net a faquinha. Lembrando, guys, cupom Mago. 40% de bônus. Vamos pegar aqui, ó, no CSGO.net. Ah, vai vir de novo a caceta da... Tá bom, vamos ver se não vem outra, né? Vamos ver se não vem outro... Tá ligado? Paraíba, fala um número de 0 a 20. 18, do aniversário, dia 18. Então pega essa Carambit. Toma, no bolso. Toma! Então pega! Pega essa Carambit! Fala dele! Posso mostrar, Paraíba? Posso mostrar? 3, 2, 1... Toma ali. Nossa. Ela é bonita, hein, mano? Mano. Olha. Chat, nota. De 0 a 10. Nota, chat. Nota. De 0 a 10. Nota pra faca, chat. Nota pra faca, chat. Mas o cupom Mago. Quem quiser entrar no CSGO.net, cupom Mago, 40% de bônus no depósito.